ser as melhores férias de todas. Sério, você precisa experimentar. Eu nem sei mergulhar. É super seguro. Tá bom. É como ir ao zoológico, só que você tá dentro da jaula. Nem tenho certeza se eu quero... Bem-vindas a bordo. Ali, olha. É enorme. Dennis, quanto mais rápido eu respirar, mais rápido vai esgotar o seu ar. Pode acreditar. Uma vez lá embaixo, vocês não vão querer subir tão cedo. Isso é incrível. É de tirar o fôlego. Meu Deus, é um tubarão enorme. Tira uma foto minha. Sim. Ai, desculpa. Desculpa. Pessoal, a gente vai subir agora. Estamos puxando vocês. Ai, meu Deus. Eu tô com muito medo. A gente tem que voltar pro barco. Qual a nossa profundidade? 47 metros. Alô, alguém tá ouvindo? Alguém responde, por favor. Temos que voltar lá pra cima. Estão me ouvindo? Vamos mandar um tanque de areia. Estamos perdidos. Fiquem na jaula. A gente tá ficando sem ar. Temos que ir agora. Medo profundo.